Gostei desses bots, mano. Recuperação de PS, eu sei, mano. Eu vou começar a roubar os caras, velho. Assim que puder, ó. Já vou roubar. Já vou roubar a cintura dos caras, ó. Nossa senhora, isso aqui vai ser muito divertido, velho. Isso aqui vai ser muito divertido, velho. Isso aqui vai ser muito divertido, velho. Na moral, velho.